Salve rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Galera, acabou de chegar um presentinho do Cauê. Eu peguei ele meio no fraga ali, não tô sabendo de muito detalhe. A bis dele tá finalizada e a gente hoje vai dar partida nessa bis. E eu quero, mano, eu quero moer ela aqui hoje na frente. Eu quero ver se o bagulho vai aguentar o pau, se esse motor 240 tá de verdade mesmo. Então vamos ali mostrar o que chegou pro Cauêzão ali, bora ver o vídeo. Tá ali com presente, vamos lá ver o que é. E chegou aí, Cauê, que eu vi aí, tá nos baratinhos aí. Qual que é a fita? Você tá muito curioso, hein, cara? Eu, acho que tá eu vi chegar um negócio ali abrindo, ele pegou a caixa com um correr ali assim, rapidinho, enfiou dentro da blusa, saiu correndo. Eu falei, ué, o que que tá acontecendo? O cara tá com ciúmes, só porque eu ganhei um escapamento igual dele. Rapaz, eu tô falando pra você, tá complicado, hein? Ajuda eu aqui, ô, rapaz. Ah, você quer que ajude ainda? Claro. Rapaz. Tá embalado o disco. Ô, louco, galera. Olha aí. Rapaz. Ô, Ganso. Ó. CB300 tá precisando de escapamento, viu? Para de ser chumento, rapaz. Não, e pior que você. Ah, já, você deixou pronto já a curva, né? Já conversei com o cara, já. Ai. Ah, então já tramou todo esse trem já, então. O cara é meu parceiro, rapaz. Você quer o quê? Ô, louco, mano. Gente, querido. Certinho? Tá aparecendo na Tailândia? Rapaz do céu. Deu barulho. Ô, mas o negócio que a gente não mostrou na bis ainda foi esse bagulho aqui, mano. Fala, explica pra galera um pouco desse trem aí que aconteceu. Fez umas modificações aí que ninguém sabe ainda. 50 vezes. 50 vezes. Mas agora, bem ali da Ferza. Filé, top. Né? Sem comentários. Teve que colocar a embreagem 150, só que ela é tão grande que tem que vir comendo a tampa e come tudo ali, viu? Aí teve que soldar isso aqui porque não porque tem suspiro. Porque a vareta no motor já não entrava. É, não tem mais lugar pra vareta. E também não tem suspiro no motor, porque o suspiro no motor é muito fino. Então você já usou pra aí fazer o suspiro? Aí eu já usei esse aqui pra fazer o suspiro. Igual a Tailândia mesmo. Tailândia usa assim também. É. Made in Thailand. Hã? Ficou bonito, hein, mano? Aí você fez. Ah, agora mudou o sistema da curva, que no último vídeo lá não tinha. Não chegou a mostrar ela pra você também. Não, né? Não, o Ganso já deu os toques lá já de como que era pra fazer a curva. Já. Né, olha lá, então aí mostra já a curva lá que a curva foi feita, ó. A curva foi feita tudo aí, ó. Vem. Como que fala quando vem e é dimensionando. Vem dimensionando, vem dimensionado aí. Ficou top, só falta depois dar uma pintadinha não, na tampa. Aqui vem vai acabar de acertar tudo, é, aí vai tudo certo, aí tira a tampa de novo e pinta ela de novo. Isso. Ela tava pintadinha bonitinha, mas aí teve que soldar, queimou tudo. Aí eu vi que o Ganso. Deixa eu escutar o barulho de escapamento. Deixa eu escutar o barulho de escapamento. Todo mundo quer escutar o barulho de escapamento. Acabou de chegar. Peraí. No desbaratino aqui vai ser a primeira ligada da moto, mano. Então, mostra o quebrador aqui, mostra o quebrador do trem. Mostra o quebrador aí, ó. Que quebrador que é esse? É um coiso 28mm? Esse aqui é um coiso. Um coiso 28mm. E a moto tá no álcool, né? É. Motinha no álcool, álcool gel. Álcool gel. Mostra uma meio de longe pra ver como ficou. Olha, ficou da hora a bisoca, hein, mano. Combina com o tênis. Ó. Mas galera, olha o tênis que de moto. Olha o tênis. A CB300 mordeu o tênis dele. Aqui. Esse aqui é top, mano. Você acha que eu não vou usar o bagulho rasgado? Rapaz, que interessa não, filho. Nem que falaram no vídeo aí que eu não tenho humildade, mas eu tenho humildade sim, ó, de tênis rasgado, filho, ó. Mostra o meu escapamento aí, mano. Pô, mano, tá aqui, ó. Mano, bagulho top, hein, mano. Aí. Pô, ficou top, meu amor. Ficou meio de trabalho. Vixe, mano. Vai. Rapaz! Ah, mas todo mundo sabe que tá adaptado o motor de CB300 aqui, né? Não sabe? Primeira bis adaptada do motor de partida de CB300, viu, rapaziada? Ó. Igual o AIDS, ó. Bateu. Não usei, não, hein? Dá uma aceleradinha, né? Mano, olha esse abamentão aí, Ganso. Ó. Vai estar aqui embaixo, rapaziada, o Instagram do Ganso. E vai ter um link para quem quiser comprar o escapamento de RS. Alto Giro é o revendedor oficial aí, número 1 da GRS. Então o link vai estar aqui embaixo.
Barulhão, gostei, hein, mano. E o barulho tá com barulho de motorzão mesmo, né? Motorzão, 140 mesmo, né? Mano, pistãozinho 70, pino de 2, biela, ferza, ó. E ó, Instagram, aqui ó, Instagram aqui ó, estragando a GRE, Instagram estragando a GRS aqui ó. Nosso parceiro Ganso, entra lá, rapaziada, e comentem lá, mano, pra ele mandar um GRS pro minha CB300. Pelo amor de Deus, um GRS pra minha CB300. Beleza, rapaziada? O cara tá com ciúme, porque... Sim, não. Tá com ciúme. E... vai dar uma botinha na moto ou não vai? Você quer... o que você quer? Dar uma botinha na moto? A galera tá doida pra dar uma botinha na moto, mano. Então, você vai acabar de acertar a embreagem aqui. Você quer mexer aí por enquanto na tampa? Eu vou mexer ali na tampa ali, deixa eu mudar a cabecinha nela de novo ali. Aí você... Toma vai. Aí, então, enquanto isso, o Ganso mandou umas molinhas também, eu tenho que adaptar as molinhas. Mas enquanto isso, você vai deixando like, se inscrevendo no canal e a gente já volta pra dar aquele rolezinho aqui pra ver o torque, o puro torque do milho verde. Beleza? Rapaziada, o Cauezão tá aqui na bis aqui, ó. E aí, Cauê, vai dar o primeiro rolezinho na bis? Vamos ver se presta. Vamos ver se presta, ó, rapaziada. Não, e pior que é rolê ao vivo, a gente não andou com a moto ainda. Deu uma puxadinha ali só pra sentir a embreagem, né? E deu uma modificadinha na embreagem aí, ficou filha do boi. Rapaziada, olha como que tá ficando a loja aqui, ó. A reforma, olha aqui, vou mostrar pra vocês. Cuidado com meus pisos aí, homem. Se tu é doido, a minha parede, meu Deus do céu. Olha aqui a oficina, rapaziada. Tá cheio de bagunceira aqui, cheio de moto, cilindro, carretinha pra todo lado, piso. Ó a paredona que nós fez aqui, a gente fez a loja ali agora, rapaziada. O negócio tá ficando filé, a porta aqui, a gente tá tentando de colocar a porta aqui ainda, ó. E a bisoca aqui, olha aqui a loja, rapaziada, como que tá ficando, mano. Olha aí, ó. A gente colocou, já fez tudo aqui, a parte de forro aqui, de luminária, ó. Ó, a lojinha tá ficando da hora. Ainda tá meio bagunçada aqui. Ó. E agora o Cauezão vai dar um rolê. Liga aí pra galera ver aí, Cauê, o trem. Opa, bateu, pegou. Você deu uma aumentada no chiclete do carburador? Diminuiu. Você diminuiu? Ficou mais difícil de pegar agora, parece, não ficou? Ficou, mas tá acertado na barra. É? Vamos dar um rolezinho pra nós ver aí, Cauezão. Parece que ficou top, hein, mano. Rapaz, tá bexiga, moço. Uma puxadinha em primeira, o bagulho parece que é violento, hein? A bisoca vindo aí, rapaziada, ó. Olha lá o Cauezão, ó. Filé do boi? Horrível. Que aconteceu? Vamos ver lá, que ele falou que tá meio ruim ali, alguma coisa, rapaziada. Que tá ruim aí, Cauê? A embreagem tá meio que... Tá meio borogodó, hein? Tá meio borogodó? Não, mas tá bom. O importante é que tá andando a moto, filho. É isso que a galera quer ver andando. A gente vai depois trazer ela mais acertada. Eita, homem! Motorzinho gira, hein, homem? Tu é doido? Bota pra arrombar. Eita. Rapaz, a bisinha gira, hein. Ô, oh, mano, você saiu em primeiro ali. Mano, o bagulho saiu violento, hein. É, saiu meia boca, hein. Primeiro, o bagulho engatou, esqueci de perder a embreagem. Puta, é mesmo que é bis agora, galera. O cara foi andar com a bis aqui, esqueceu que a bis tem embreagem agora, mano. Aí não engatou? Mas o que tá acontecendo com a embreagem aí? O que falta fazer nela? Não, você aciona ela, só que ela não aciona, vou dar uma reguladinha mais ali. É? Tem que fazer um pino maior pra poder empurrar mais. Né? É o certo. Então, mas só que tá pronta a bis, rapaziada. E o bagulho vai vir violento, né, Cauê? Vai. Você acha que dá uns 180 por hora na pista? Não, minha moto nova do canal lá. Então, vai, rapaziada. A gente comprou uma moto nova aí pro canal e a moto nova a gente vai conseguir fazer aí esses top speeds maluco. Então, logo logo eu vou mostrar pra vocês qual é a moto nova aí. Eu acho que tem bastante gente que já sabe. Quem acompanha nosso Instagram sabe aí da moto nova. Eu vou estar postando amanhã os stories
postando foto da moto nova no Instagram. No Instagram. Então, pra vocês que não seguem o Instagram, rapaziada, tá aqui embaixo o nosso Instagram. Vai lá, segue nós no Instagram. A gente tá rumo aí aos 100 mil seguidores aí. Ajuda nós a bater essa meta. E vai estar lá a foto da nossa, da minha moto aí, da AutoGiro. Beleza, rapaziada? Então, esse foi o vídeo da Viz. Quem gostou, deixa o like. Quem não gostou, deixa o like do mesmo jeito. Beleza? É nóis. Tchau, obrigado. To take it slow.